Olá, eu sou o Knight e esse é o seu canal de Shaman King. Flowers começa com o pé direito, partindo do ponto em que paramos no final de Shaman King. A história já começa trazendo pra gente a maior dúvida da saga passada. Hao Asakura enfim assumiu o trono de Rei Xamã. E o Yo quer saber, o que vai ser da Terra agora? Hao nos diz que os conflitos no mundo são inevitáveis, isso é um mal inerente ao ser humano. E que pra isso ele tinha um plano, chamado Flower Maze. Só que antes mesmo de Hao conseguir explicar o que é isso, uma figura misteriosa o interrompe. Essa figura misteriosa, que surgiu do nada, usa um sobretudo e uma máscara que remete ao crânio de algum animal. E ele disse que até mesmo para o Shaman King, a ideia do Flower Maze seria impossível. Pra fechar essa passagem, Hao Asakura nos confirma quem é essa figura. É Fra Ives, o antigo Rei Xamã. Fala galera, há quanto tempo eu não apareço aqui no canal e principalmente falando de Shaman King, não é mesmo? Mas estamos de volta com Shaman King Flowers e essa vai ser a análise do primeiro episódio e a minha opinião do que eu achei, se vale a pena ou não acompanhar essa nova saga de Shaman King. Antes de prosseguir, eu queria agradecer muito a vocês que confiam no meu trabalho e votaram na enquete pra eu voltar a fazer as análises de Shaman King aqui no canal, agora analisando Flowers. Eu perdi as contas, foram mais de 500 pessoas votando só pra eu voltar com as análises. Então como que eu posso dizer não pra isso? Galera, então vamos voltar a fazer análise de Shaman King. É claro, dependendo aí de como vai ser a recepção de vocês. Se a gente tiver aí uma boa recepção, um bom número de visualizações, eu vou analisar o Flowers inteiro. Se não, eu faço um episódio aqui, um episódio ali, vai depender de como vai ser ali a nossa troca, né? Porque vamos ver, pra mim, Shaman King Flowers começou muito bem, mas isso vamos ver agora. Pulando para os dias atuais, a história começa nos mostrando Hana Asakura, o filho de Yo e Ana. E sim, vale a pena ressaltar, é o filho. O site que eu vi legendou errado e colocou como uma menina, mas sim, é um menino. Uma coisa que eu gostei muito nesse primeiro episódio foram as referências e alusões à obra clássica e ao próprio Yo. A primeira aparição de Hana Asakura é uma clara referência à primeira aparição do Yo em Shaman King. E fica melhor ainda quando você coloca lado a lado, os dois lá sentados no cemitério, olhando pro nada, numa perspectiva muito parecida. Uma coisa que eu gosto muito em Flowers e que foi trazida muito bem pra essa adaptação, que é a perfeita antítese que existe entre pai e filho. Hana Asakura é o perfeito oposto de Yo Asakura. Enquanto no original temos Yo Asakura propositalmente no cemitério pra aproveitar ali a vibe, o momento e a natureza, Hana Asakura está lá por puro tédio, ele tá sem saco nenhum. E também podemos ver que enquanto Yo Asakura fazia de tudo para evitar uma briga, Hana Asakura faz de tudo para entrar nela. Pra ser muito sincero com vocês, eu gostei muito da adaptação do personagem. Para mim ele é um reflexo do que é a mãe dele, a Ana. Não que o Yo seja um protagonista ruim, mas pra mim, ser mais parecido com a Ana faz com que ele seja muito mais carismático, mais expressivo, um personagem muito mais audacioso. Eu gosto dessa contradição que fizeram entre pai e filho. Hana poderia ser totalmente acomodado por ser filho do Yo, mas muito pelo contrário. Ele tem que ralar muito e quer vingança, quer de alguma maneira superar o seu pai. E ele é muito mais ambicioso, ele traz ali um pouco de maldade nas falas dele. E a gente vê que quem tá cuidando e educando ele não é o Yo nem a Ana, mas sim a Tamal. Para os curiosos, o episódio, na minha concepção, não foi nem um pouco rushado. Ele aconteceu no tempo que tinha que acontecer. Cada acontecimento e cada introdução de personagem teve um bom tempo de tela. Então, assim, na minha ideia, ele foi muito melhor adaptado do que boa parte da saga anterior. Descobrimos que, assim como seu pai, Hana Asakura carrega a Midamaru como seu espírito parceiro. O que acaba sendo muito perigoso, já que ele adora usar o espírito para se meter em brigas na vida real. E, obviamente, um Asakura utilizando energia espiritual iria chamar a atenção de outras pessoas. Só que não esperávamos que seriam outros Asakura. Aqui descobrimos que existe uma segunda linhagem da família Asakura, daqueles que são descendentes de Hao Asakura. Pareceu muito aquele lance de família secundária que acontece em Naruto com o Hyuga, onde existe uma família que quer mais reconhecimento, que trabalha pra casa principal, só que nesse caso com um diferencial que eles querem superar o seu ancestral ali, né? Superar no caso o Hao Asakura. Mas também tem muita inveja da linhagem do Yo e tudo aquilo que eles conquistaram e o nome que eles assumiram. Os irmãos são, se não me falha a memória, Yohane Asakura, que é o menino que usa ali o tapa-olho, que é o brinco que o Hao deixou no continente de Mu, e Luka Asakura, que é a menina com roupa de colegial e cabelos longos e pretos. O mais incrível é que já no primeiro episódio tivemos uma forte demonstração de como é o poder de Hana Asakura, sendo muito mais poderoso que seu pai no mesmo momento. Isso nos dá certeza que o nível das lutas em Shaman King Flowers já vai superar o nível que vimos no final de Shaman King. Agora vamos às minhas considerações do primeiro episódio e se vale a pena ou não você acompanhar Shaman King Flowers. Como quem já acompanha aqui já sabe, eu sou meio metódico com Shaman King, então eu trago aqui uns dados meio loucos, informações que você nem precisava, mas eu gosto de trazer o máximo de informação possível, então
Eu sou muito fiel àquilo que acontece na história, e Shaman King Flowers começou com o pé direito, sendo uma obra muito fiel e no tempo certo. Eu senti, na minha opinião, visto aquilo que a gente viu na saga anterior, o episódio não foi nada corrido. Foi um episódio que adaptou o capítulo 1 do mangá de maneira perfeita. Inclusive trouxe aquela introdução ali com o Hao, com o Yo. Então, tipo assim, eu acho que a forma com que eles começaram essa saga, muito assertiva. Ainda mais porque eles tinham a opção de adaptar o capítulo 0 do mangá, que aí faria uma bagunça com o episódio, ia ficar tudo corrido e não faria sentido. Eles fizeram a melhor coisa possível. Pegaram o capítulo 1 e destrincharam ele minuto a minuto no episódio sem pressa. Até porque, como vocês já sabem, Shaman King Flowers é muito menor do que Shaman King. Se eles rusharem a obra, cara, Shaman King Flowers vai acabar em uma temporada. Vai pegar 10 episódios, 12 ou menos e acabou. E só por esse episódio eu ainda não posso confirmar pra vocês se foi resolvido ou não são as cenas de luta, que é aquilo que eu mais reclamei na saga anterior. As cenas de luta de Shaman King não tem fluidez nenhuma. O personagem começa o golpe e ele acabou. A gente não vê o caminho dele, a gente não vê o cara voando longe quando toma um golpe. Esse episódio trouxe uma movimentação ou outra, não posso confirmar nada ainda. Mais do que eu vi, pareceu ter mais movimento do que o outro Shaman King. Vê vocês aí essa cena. É assim, no mangá ela é muito mais rápida. Já nessa parte aí eu percebi que eles deram uma completada na cena. Fizeram ali uma câmera lenta, a movimentação dele chegando, ele sendo jogado pra longe. Então, na minha opinião, se tudo começar a partir desse pressuposto, vai ser muito positivo pra Shaman King. Bom, gente, eu vou fazer uma análise mais simples hoje e vamos ver como é que vai ser o feedback de vocês. Se vocês gostarem, a gente continua. Se não, a gente para por aqui. Deixa aqui nos comentários se você vai acompanhar e se você quer mais análise de Shaman King nesse vídeo aqui. Mas sim, na minha opinião, vale a pena começar a assistir Shaman King Flowers. Vamos ver como é que o anime vai ser aqui pra frente, se eles vão começar a rushar ou se eles vão respeitar a obra e fazer nesse ritmo aí. E lembrando, se você curtiu e quer apoiar aqui o canal, se inscreve aqui, ativa o sininho com todas as notificações, deixa o like no vídeo, comenta, tamo junto e até semana que vem.